Alô? Sequestraram minha sogra, bem feito por sequestrador. Ao invés de eu pagar o resgate, foi ele quem me pagou. Sequestraram minha sogra, bem feito por sequestrador. Ao invés de eu pagar o resgate, foi ele quem me pagou. Ele pagou o preço da mala que ele carregou. Ele pagou a paga da praga que ele sequestrou. Bom galera, se você gostou desse vídeo, já se inscreve no canal, já deixe seu joinha e compartilhe com os seus amigos. E se você quer fazer aulas de percussão comigo, aprender a ler partituras, técnicas, metrônomo, escrever partituras e ter a sua independência musical, clica no link na descrição do vídeo e saiba mais.